Parece que é tudo muito simples e fazer sucesso é muito fácil, mas fica comigo. Antes de ir para o assunto de hoje, eu preciso pedir para você se inscrever no canal e habilitar as notificações no sininho para receber todas as nossas atualizações. E para receber conteúdos exclusivos, torne-se membro. Num tempo não muito distante, para o músico ou a banda fazer sucesso, precisava de uma estrutura imensa. Um produtor musical era essencial. Uma gravadora para ter a sua obra transformada numa mídia para o público e para seus fãs. Mobilização da gravadora para que o músico ou a banda pudesse viajar e fazer um monte de shows. Era uma estrutura gigante, com custos também gigantes. Mas nos dias de hoje tudo está muito mais simplificado. Veja o caso de Billie Eilish, que só com a ajuda do irmão se fez uma artista reconhecida no planeta Terra e merecedora de prêmios. Ela ganhou seguidores em 2016, ontem, quando lançou seu single de estreia Ocean Eyes no SoundCloud. Claro que gravadoras começaram a vê-la também e logo surgiu alguém para impulsionar a carreira dela. Ela é mais conhecida por seu single Bad Guy de 2019, que atingiu o topo da Billboard Hot 100. Foi indicada para 6 Grammy Awards, entre eles o de gravação do ano, álbum do ano, canção do ano e melhor revelação. É a artista mais jovem a ter sido indicada e vencedora das principais categorias do Grammy. Ela começou sozinha, no quarto, e de lá para o mundo. Começou com o que tinha, mas não basta ter a vontade de fazer. O mais importante é o que o artista tem para dizer e como ele comunica isso. O caso de Billie é extremamente particular porque sua música aborda temas difíceis e delicados e que de alguma forma impactam a vida dos jovens que rapidamente se identificam com ela. Temas como depressão e suicídio são muito complicados, mas ela faz o recado chegar onde precisa chegar. E você que é músico pode até se inspirar na Billie, mas o seu conteúdo precisa ser mais relevante do que o equipamento que você precisa para comunicar. Preparar isso, pensar numa estratégia para as diversas plataformas que já existem e podem te ajudar, é um caminho para a carreira do músico. Existem outros fenômenos da música que seguem esse mesmo caminho da Eilish e cada vez mais é o streaming que vai fazer carreiras. Pense nisso como estratégia para a sua carreira musical. É isso, se gostou da informação, dá um like para eu saber que você gostou mesmo. Compartilha com quem precisa da informação. Isso tudo ajuda o canal e a gente a saber o que é mais relevante para você. A gente se vê!